Muito bom dia, boa tarde ou boa noite. Bem-vindo ao canal Vlog Mais. Oi, gente. E espero que gostem desse vídeo. Preparei com muito carinho, tá? É um vídeo mesmo para as mulheres. Esse dia eu tomei o café da manhã, me sentei um pouquinho no jardim, peguei aquele solzinho da manhã. Depois eu e meu esposo saímos, fomos almoçar fora, tirei o dia mesmo para descansar e para relaxing, não é? A minha mente, o meu corpo, enfim. Aí quando voltei, tivemos a ver um filmezinho e depois à noite, à tarde, perto da noite, eu comecei então o meu self-care. Bem, eu aí misturei leite de coco, tá? O castor oil, que é um óleo capilar que ajuda o cabelo a crescer e também previne a queda. Em falar nisso, eu consegui encontrar aqui, né, pela internet as folhas goiaba, tá? Muito obrigada pelas dicas. Eu agora vou mandar vir, né, pelo Amazon, as folhas goiaba. E vou tentar, mas nesse momento eu pus, no caso, pus óleo de coco, pus o castor oil e pus a máscara para o cabelo, né? Que contém óleo de coco também nesse creme capilar. Misturei tudo e pus no cabelo. Enquanto eu tomo depois um banho e faço a esfoliação na minha pele, esse produto que eu pus no cabelo, né, vai fazendo aquele efeito e depois lavo o cabelo. E foi assim que eu fiz. Primeiro tratei do corpo, mas continuei com a touca e então tratei do corpo. Estava precisando muito dessa esfoliação, já não fazia esfoliação há muito tempo e a pele estava muito seca. Esse creme que eu passei depois, que vocês vão ver aí, o creme que eu passei depois de tomar banho, que é o nome é Cantu, tá? Ele contém manteiga de cacau e óleo de coco. É muito bom, deixou minha pele assim com outra cara, principalmente da perna, que tá sempre muito seca a minha pele. Usei esse esfoliante também maravilhoso, comprei. Enfim, a minha pele ficou com outra cara. Depois do banho, entretanto, eu passei para o skincare, né, para face. Primeiro eu lavei com sabonete Nivea e depois acabei de lavar com esse aparelhinho que tem com silicone para lavar melhor a pele. Com silicone, que previne, né, as bactérias, essas coisas, é muito melhor o silicone, é mais limpinho, né? E é isso. Depois usei o tônico de pele, de rosto. Esse tônico também é muito bom, a marca é muito boa. Depois do tônico, uso os outros produtos que vocês vão ver aí. Vou usar a cafeína, que é da Ordinary, tá? Principalmente pra parte aqui dos meus olhos, porque eu tenho muita, como é que eu ia dizer? Olheiras. Tenho muitas olheiras nos olhos e eu uso muito esse cafeína. Esse aí, não, esse aí é o niamicida, acho eu que nome em português, né? Acho eu. Desculpa se eu disse mal. Eu ponho em spray ou então ponho em gotas, que é da Ordinary também. Mas esse que eu usei de spray era da Revolution. E agora eu tô pondo a cafeína. Cafeína é um óleo também de pele que contém cafeína e um sérum. Também ajuda muito a pele cansada, né? Porque é bem preciso cafeína. Eu, principalmente, preciso muito de cafeína. Minha pele tá muito cansada. Então, usei a cafeína. Esse creme também é muito bom para os olhos, tá? Ele é mesmo
para os olhos, para ao redor, não é? Principalmente essa zona onde tem as minhas olheiras, fica muito funda. E eu uso, principalmente quando tá para vir o meu período, eu fico com as olheiras muito, muito fortes. Aí eu uso esse creme. E depois uso o creme da noite da L'Oréal, né? Eu vario muito os produtos, tá? Eu aproveito os preços. Por exemplo, quando eu vejo algum skincare barato, eu compro para experimentando também os produtos aqui. Essas coisas às vezes são muito em conta, então eu aproveito. E tudo que é para cuidar da gente nunca é demais, não acha? Então aí eu tô passando o tal creme, não é? Que é com manteiga de cacau e óleo de coco. Porque, como eu já disse, a minha pele tá muito, muito seca. Então esse creme eu amei, mesmo o cheiro dele e tudo, uma delícia. Adorei. E o esfoliante também, o cheiro é um espetáculo, gente, adorei o cheiro do esfoliante e realmente a pele fica muito, muito lisinha. É muito bom esfoliar a pele. Já não esfoliava há muito tempo e a gente às vezes não tem nem assim vontade, né? E depois, para terminar, claro, eu fiz um milkshake de esse aqui já não tem só morango. Aí eu comprei framboesa. E morango, tudo junto, congelado, não é? Aí eu ponho em água descongelando um pouquinho. E depois bato com iogurte, leite e um pouquinho de água. Fica um milkshake delicioso. Aí eu vou pra caminha com água, uma garrafinha de água. Ou um copo de água. Mais essa vitamina que eu vou tomando enquanto eu leio um livro, leio uma bíblia, enfim. Gosto de sempre levar um chá, mas como tá calor hoje, um pouquinho de calor hoje, então eu fiz esse milkshake, fica mais fresquinho do que o chá. E é assim, um dia de self-care. Espero que vocês gostem. Faça isso por você, faça isso não para agradar ninguém, mas por você mesma. E é assim, espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo, eu digo bye!